A lua cheia iluminava a floresta sombria, onde Edgar se aventurava à procura de respostas. Um sussurro gélido o chamou pelo nome, fazendo seu sangue gelar. Ele seguiu o som até uma clareira, onde árvores retorcidas pareciam vigiar. No centro, uma figura encapuzada murmurava em uma língua esquecida. De repente, o sussurro transformou-se em um grito ensurdecedor. Edgar tentou correr, mas raízes serpenteantes emergiram do chão, prendendo-o. A figura ergueu o capuz, revelando um rosto sem olhos, apenas uma boca aberta e um sorriso sinistro. O sussurro voltou, agora dentro de sua mente, prometendo tormento eterno.